Fala pessoal, tudo bem? Boa tarde. Um dos barzinhos mais procurados aí do Gravatá. Sejam todos aí bem-vindos. Ó, festa familiar. Só na sanfona, que show, hein? Viu, né, Belinha? Festa familiar, só na sanfoninha. Só na sanfona. Familiar. É, almoço familiar. É, a sanfona. E eu tô gravando. Avenida Prefeito José Juvenal Mafra. Agora são 15 horas e 15 minutos. Levando a Dona Isabela no parquinho, vamos dar uma voltinha aqui na beira da praia, vamos ver como é que vai estar. A parte da manhã tá muito tranquila. Esse feriado. Tava dormindo no carro, Isabela? Repartições, academias. O que sobrou aberto agora nesse finalzinho de tarde no Gravatá é só farmácias, os mercados, né? Que praticamente aí fecham só um ou dois feriados no ano. E algumas lojas que estão abertas, o restante tudo fechado. Pelo menos até a hora do almoço a praia está muito movimentada. Aí, ó, a prefeitura tirando o calçamento lá da Juvenal Mafra. Tô colocando asfalto e colocando tudo ali. Restaurante da vovó. Bonatti Móveis fechado hoje também. Ó, o Michelangelo. Estavam quase todos vendidos. Isso há um ano atrás, antes de começar a construir. E uma curiosidade, onde está sendo construído esse Michelangelo ali? Né, onde está sendo construído o Michelangelo? Era a antiga casa do Hulk, que vende caipirinha na praia. Para quem não sabia, o Hulk morava ali. Na onde está construindo aquele prédio Michelangelo ali. O Hulk, ele morava ali. Aí com certeza fizeram alguma negociação com ele, alguma coisa, e ele vendeu. É o tamanho daquele terreno ali, era tudo dele. Quem é das antigas aí sabe o que eu tô falando. Ó, o boteco. Com certeza hoje vai aproveitar esse feriadinho também, vai abrir. Final. Amanhã também, a galera, com certeza a cidade vai estar bem movimentada. Hoje está bem movimentada na praia. Ali por volta das 11 horas. Quando a gente fez a primeira filmagem, estava bem movimentado.
morava nesse sobradinho aí. Um lugar muito bom, em frente ao Top House. A Isabela praticamente os primeiros anos de vida dela foi ali naquele sobradinho ali, né, Isabela? Ali onde, perto do seu Sérgio, né? Não é verdade? É, a Isabela ficou ali um tempão, né, Isabela? Andando, vendo os carros ali na beira da rua, né? Aqui é a rua José Anacleto, vamos sair aqui na beira da praia, vamos ver como é que vai estar. Se a maré vai estar baixinha. Nessa tarde desse feriado. Olha que show hoje, sei, gente. Hoje deu faixa de areia, deu praia. Finalzinho de tarde, top no Gravatá hoje, hein? Maré tranquila, né, Belinha? Olha. Pode ver que tem a galera tá despistando, tá saindo um pouco das sombras dos prédios aí. Aproveitando o sol, porque também tá 23 graus agora. Agora, né? 15 horas e 20 minutos. Mar calminho, sem onda nenhuma, maré tranquila. Pensar que era pra estar assim no verão, né? E no verão estava totalmente diferente. Com certeza que o pessoal que tá aqui vai passar o final de semana aqui, com certeza, porque quinta-feira tem que estar esse movimentinho legal. A partir da semana que vem o tempo vai estar mais fechado, chovendo praticamente a semana inteira. Aí parada obrigatória, almoço executivo. E outras porções ali com preços bem acessíveis. A galera tá movimentando ali durante os dias ali. Deixa muito like, né, Bela? Se inscreva no canal e... ajuda nós, né, Belinha? Na divulgação dos nossos vídeos, né? Olha o navio chegando lá no porto, na Porto Naves. Oi. Oi. A Volvo Race, Belinha? A Volvo Show Race. Olha lá, Belinha, Dante, olha lá. O pai da Águia tá lá. Bom? Ô, Isabela, a Volvo Show Race, você sabe que depois que foi para os Estados Unidos, o papai não olhou mais? Eu vou olhar, Isabela. Muito bom, muito bem, viu, Isabela? Muito bom mesmo. A sua pedida. Que finalzinho de tarde mais gostoso, pessoal. Maré tranquila, criançada brincando, divertindo. A galera pescando. Olha que alegria. Pensar que no verão era pra estar assim. Infelizmente tá no inverno, né? Mas tá bom. Deus sabe o que faz e a natureza também, né?
Pessoal aproveitando para pegar uma corzinha. Pessoal aproveitando para ficar no sol para pegar uma corzinha, Bela. Queimar a pele. Movimentado aí os restaurantes, a petiscaria. Agora com essa ciclovia pronta aqui, ficou muito top andar aqui agora. Agora show de bola. Maré tranquila. Hoje tinha uma parte da manhã, tinha muita gente andando stand-up pedal. Porque a maré bem tranquila, o marzão parecendo um tapetão desse jeito aí, falar pra vocês, hein? Olha isso aí. Tranquilidade total. Olha isso. Piratas Bar. Você divertiu um pouquinho no parquinho. Você passou tão rápido. Você viu, Belinha? A gente anda, a gente nem vê, né? Pessoal andando ali, dentro do mar, nem jogando rede, nem onda tem direito. Muito tranquilo, muito sossegado. A gente fez alguns vídeos em Pissarras também, vai sair no canal. Tava do mesmo jeito, muito tranquilo, muito calmo e muito sossegado. Essa parte que geralmente a maré sobe um pouquinho, mas nada que hoje, né, não vai atrapalhar tanto não, igual os outros dias, né? É a coruja. Pessoal jogando um dominózinho. E aqui, né, vamos deixar a Dona Isabela brincar um pouquinho. Esquentar seu esqueleto, né, Belinha? Vamos só finalizar o vídeo ali e a gente volta aí, né? Olha lá. De novo? A máquina do balão lá, Isabela, da bolinha lá, lá, a bolinha de sabão. Semana passada a Isabela caiu nessa com isso aí, né, Isabela? Dá uma raladinha. Então é isso aí, pessoal. Desde já agradeço a presença de todos. Muito obrigado. Valeu. E até o próximo vídeo, hein? Valeu! Fui! Valeu, fui!